Bom dia, povo lindo de Monte Alegre, da escola Professor Gaspar. Aqui quem fala é o Fernando Massanori, sou o criador do Python para Zumbis. E eu estou gravando esse vídeo a convite da Manu, que eu admiro muito por esse trabalho aí, de estar dando palestras aí nas escolas aí para animar o pessoal a entrar na área de desenvolvimento. Eu sou um palestrante internacional. Eu dei 165 palestras em 15 países diferentes nesses últimos 3 anos e meio. Nesse último ano eu já estive no Japão, na Espanha e na África. Estive na Namíbia, que é um país que fica no sul da África. Vocês não devem conhecer, mas é onde foi gravado aquele filme Mad Max Fury Road. Mas o meu recado é que eu também estudei em escola pública. Quando meu pai ele tinha uma firma de publicidade. Infelizmente essa firma faliu e ele acabou se divorciando da minha mãe. Nós somos em quatro filhos, né? E a minha mãe ela acabou tendo que trabalhar como cabeleireira para sustentar eu e mais três irmãs. Eu tive que começar a trabalhar como office boy de farmácia e eu comecei a estudar meu ensino médio numa escola estadual, como vocês, à noite, né? E foi um período muito difícil. Eu lembro naquela época que a gente não tinha uma televisão. Uma vez na. Foi engraçado que a gente estava escutando o jogo do Brasil, da Copa do Mundo, numa rádio, e uma freguesa assim da minha mãe, ela queria assistir o jogo e depois a gente estava na cozinha e ela descobriu que a gente estava assistindo a rádio, foi um pouco até constrangedor, né? A gente muitas vezes tinha uma única refeição por dia, que era arroz com ovo frito, porque minha mãe tinha uma amiga que era dona de uma granja, então ela dava uns ovos pra gente e a gente se virava com aquela refeição. Mas é uma coisa que eu aprendi do jogo do truco, vocês devem conhecer nesse jogo de cartas, que importa não são as cartas que a gente recebe na vida, mas o modo que a gente joga com elas, né? Então, uma prima, ela me custeou um cursinho. E eu acabei entrando na USP e eu acabei fazendo uma faculdade boa, uma faculdade pública, e eu acabei entrando nesse mundo do desenvolvimento, que é um mundo muito muito bom assim, porque com aprendendo a programar você faz coisas muito boas. Por exemplo, esses aplicativos que você usa, o Facebook, por exemplo, isso é um programa. E não só programas para divertimento. Lá na África, por exemplo, na Uganda, tinha um programa que o pessoal utilizava que era para ajudar as pessoas a detectarem os locais onde havia necessidade das pessoas terem atendimento para surtos de ebola, né? Então tinha um aplicativo que o pessoal desenvolveu para ajudar a Unicef, chamado YouReport. You, de você. Reporte, você é a pessoa que ajuda, né? Então, na Uganda, o pessoal não tinha celular assim, o último modelo. Era aquele celular assim de tela de fósforo verde, né? Que você carrega uma vez e a bateria fica carregada 10, 15 dias, né? Então, a Unicef mandava um SMS, uma mensagem de texto. Para 135 mil voluntários, a maior parte eram adolescentes, e esses 135 mil voluntários recebiam uma mensagem do tipo: na sua aldeia, você tem algum médico atendendo os casos de ebola? E aí você respondia: um sim, dois não. E pela triangulação das antenas, o servidor conseguia saber se naquela aldeia, naquela latitude e longitude, você
já tinha algum médico atendendo os casos de ebola. E a Unicef conseguia fazer um mapeamento para a Defesa Civil de onde dá preferência para os médicos irem fazerem o atendimento. Então, desenvolvimento é uma coisa fantástica, você consegue fazer coisas que ajudam as pessoas. Então, vale a pena, esse é o meu recado. Bye, bye.